Esse vídeo tem autorização do criador ou criadora para ser dublado. O canal do criador e dos dubladores estarão na descrição. Lembrem-se de seguir o Instagram do Sam. E também lembre-se que agora o canal tem um servidor no Discord. Enfim, bom vídeo! Na live já vai acabar, mas obrigado por todos os mimos que vocês me enviaram. Ah, muito obrigada, Lola1093, por esse mimo. Tchauzinho, meus lindos. Lembrando que hoje vai ter live às 20 horas, então não faltem. Amiga, você viu? Ela falou obrigada pra mim. Eu e ela já podemos casar, ter 3 filhos, um cachorro e um violão. Uau, nossa, que legal, hein, amiga? Aff, credo, amiga, seja mais animada. Você deveria estar feliz, sua BFF achou o amor dela. Primeiro, que você já namora. E segundo, você mandou R$50 pra essa menina. Sendo que a bonita aí tá me devendo R$250. E eu tô rezando pra você não ter usado meu cartão pra mandar esses R$50. Nossa, que horas são? Eita, estamos atrasadas pra escola. Hoje nós temos atividade para nota, lembra? Melhor nós chegarmos na hora. Tá bom, vamos. Tá na hora mesmo. Mas eu não esqueci isso. Eu quero os meus R$250. Nem que eu precise jogar você pra fazer programa por R$10. Ué, amiga, por que você tá tão estressada? Moral, eu odeio essa escola, com todas as minhas forças. Esse professor só pode ser doido. Ele sabe que nós moramos juntas, e mesmo assim não colocou a gente junta no trabalho. Em vez disso, me colocou com a mina, lá que joga vôlei, em Alane. E essa doida não mora, ela se esconde. Da escola pra casa dela é mais de 1 hora de caminhada. Você ainda estava com confiança que a gente ia cair no mesmo grupo? Esqueceu dos trabalhos antigos? Trabalho de biologia levou 29 sapos vivos pra aula. E pra aula de inglês a gente chegou fantasiada de Duolingo. Quer que eu fale mais? Tipo, na aula de culinária. Eu sei que sou burra, não preciso jogar na cara. Miga, se você é burra, eu sou mula. Aí a gente fica junta. Mula e burra. Na moral, eu te amo muito, amiga. E essa experiência vai ser boa, amiga. Vamos ter mais gente pra jogar na escola. Só você mesmo pra me fazer rir. Mas se eu tô fazendo dupla com aquela jogadora, você está fazendo dupla com quem? Ah, e uma tal de Ana Laura da Salumar. Incrível, eu conheço todo mundo dessa escola, mas eu nunca ouvi falar dessa aí. Então, amiga, Laura é aquela menina que você brigou hoje mais cedo porque ela pegou a última barra de cereal. Ai, esse vai ser o trabalho mais difícil de toda a minha vida. Poxa, mais de 1000 alunos nessa escola e eu caio com ela. Será que vai dar pra fingir que eu estou doente? Ou sei lá, eu faço o trabalho sozinha e depois eu coloco o nome dela. Já estamos há mais de 1 hora olhando essa gigante jogar vôlei. Eu vou gritar, hein? Se você não chamar, eu mesmo chamo. Calma, é que ela está jogando, vamos esperar. Vai que ela fique brava e jogue a bola na minha cara e tire 4 dentes. Vamos esperar, ela não vai ficar jogando para sempre, 1 hora ela para. Ô, Lene, vem aqui, a Lola quer falar com você. Cala a boca, Bárbara, nunca mais eu vou falar com tu. Mas eu falei. A Lene tá vindo. E aí, princesas? Faz tempo que a gente não se fala, hein? Oi, Lani. Oi, Lene. Ah, provavelmente você veio falar sobre o trabalho de artes, né? Ah, sim, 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 isso mesmo. Bem, eu ia chamar você pra conversar depois do treino, mas parece que a Rapunzel me chamou primeiro.
O trabalho vai ser na minha casa se não tiver problema pra você, princesinha. Não, vai ser legal fazer o trabalho na sua casa. Ok, então, princesa. Te vejo na saída, então. Seu namorado sabe que você é tão próxima de uma menina que gosta de meninas? Não que eu tenha preconceito. Na verdade, eu te apoio mais com ela do que seu namorado. Melhor ficar na sua. Eu vou embora e te deixo sozinha com esse povo da escola. Mas você não vai falar com a menina sobre o seu trabalho? E você já me viu correndo atrás de alguém? Ela que vem atrás de mim primeiro. Amiga, eu vi a sua parceira de trabalho entrando ali. Bora. Se você continuar me empurrando, eu te jogo do outro lado da quadra. Minhas fontes falaram que ela sempre fica na biblioteca no final das aulas. Eu não vou com você porque tenho alergia à biblioteca e eu sofro. Isso explica tanta coisa. Sinto pena da Laura. Ainda bem que essa escola tem psicólogo. Tem comida em casa não, é? Não faz essa cara de sofrência porque eu também não queria estar aqui. E desculpa por hoje cedo, tá bom? Tá feliz? Se você quiser, eu faço o trabalho sozinha e coloco o seu nome. Você não se cansa de se fazer de coitada? Você é duas vezes mais alta que eu e provavelmente é muito mais forte. Ok, que tal o trabalho ser na minha casa? Já tenho todos os materiais. Vamos se encontrar longe da escola, assim ninguém te vê comigo. Eu sabia que você era uma menina esperta, então tá combinado. Se arrumou toda só pra ver ela? Nem pra ver o seu boy você se arruma tanto assim. Cala a boca, Bárbara. Só sabe falar besteira, hein? E aproveite muito a tarde com a cara de tomate. Sei que você vai se divertir muito. Tchau, amiga. Verdade. Já passou da hora de eu encontrar ela. Mas ela aguenta mais 10 minutos. Eu preciso pegar algo antes. Já estou esperando ela aqui uma hora e ainda por cima eu perdi o ônibus pra ir pra casa. Desculpa a demora, eu tive que pegar isso com meu amigo antes de ir embora. Vem logo aqui, sobe. Ok. Você tem certeza que ninguém vai roubar minha moto lá embaixo? A minha moto é mais cara que esse apartamento aqui. Sim, tenho certeza absoluta. Eita, sua voz ficou mais séria e menos de nerd. Tanto faz. Mas vou tomar um banho e pegar os materiais e já volto. Não sai daqui. Ok, eu vou ficar quietinha aqui. Ai, muito engraçado. Ela acha mesmo que eu vou ficar aqui? Bom, eu tenho que me aventurar. Ela realmente tá passando fome, porque não é possível. Não tem nenhum docinho nessa casa inteira. A coisa mais doce que eu achei aqui foi o açúcar. Nossa, quanta coisa! Eu nunca vi tanta marca de roupa assim. Incrível, ela não tem comida, mas tem roupa de marca. E se eu pegar uma roupinha pra experimentar? Afinal, nós somos amigas agora. E amigas sempre dividem as coisas. Oxe, todas as portas estão fechadas, menos essa aqui. O
Unidune Tessalamemingue, o sorvete coloreu escolhido foi você. Hã? Eu tenho certeza que eu já vi esse lugar antes. A live já vai acabar, mas obrigado por todos os mimos que vocês me enviaram. Ah, muito obrigada, Lola1993, por esse mimo. Ai, meu Deus, eu não acredito. Eu preciso, gente, contar pra Lola. Ela vai surtar. Por que ela não atende? Deve estar bem ocupada. Por que que aquele computador não para de piscar? Só uma olhadinha rápida e eu já volto para a sala. Como que coloca isso no silencioso? Por que tem tantas configurações assim? Ai, meu Deus, como que desliga isso? Olá, meus amores! Houve um pequeno problema aqui, mas a live irá voltar logo logo, ok? Fiquem tranquilos. Você acha certo sair andando e mexendo nas coisas de uma pessoa que você não tem intimidade alguma? Poxa, eu só fui curiosa. Você realmente é a menina dos vídeos que a Lola tanto assiste. Você não deveria ter entrado lá. Além de barraqueira, mal educada. Você me chamou de quê? Tenha respeito. Eu vou contar pra geral quem você é realmente. Ai, solta meu cabelo agora. Eu vou fazer o nosso trabalho sozinha e coloco o seu nome. Agora vai embora da minha casa. Tá bom. E é bom que ele fique bem feito. Espero que ela não conte pra ninguém. Ela não é nem louca. Ou será que ela é? Aquela louca acha mesmo que pode mandar em mim? Ai, cadê a minha moto? Bárbara, você finalmente chegou. Eu estava com saudade. Bárbara, tudo bem? Ah, ok. Depois nós conversa. Você parece estar mal. Finalmente você chegou, amiga. Eu preciso urgente desabafar. Em todos os sites de fofoca, estão dizendo que a Hansu namora. Parece que havia uma menina na live com ela, mas a Hansu deletou todas as filmagens dessa cena. Não é nada, eu só tô com dor de cabeça. A Laura fala demais e eu não aguento mais ela. Oh, tadinha da minha BFF, fica de boa, vou fazer uma sopa pra você. Pode ir falando, o que houve na casa da Laura? Poxa, amiga, você não é assim. O que aconteceu com a menina que julgava até o ar da escola? Eu tô preocupada. Eu tô com dor de cabeça. Eu vou tomar um pouco de ar e já já eu volto. Eu vou descobrir o que aconteceu. Nem que seja a última coisa que eu faça. Se aquela nojenta acha mesmo que eu vou ficar quieta, ela tá muito enganada. Ai, eu sou a Rayun. E eu vou te bater se você abrir a boca. E ela ainda pegou a minha moto. Eu preciso da sua ajuda. Por
chamou aqui, hein? Se você não tiver mais nada pra falar, eu já tô indo embora. A sua casa fede. Mas eu já te falei. Eu preciso de um pequeno favor seu. E que tipo de favor é esse que você até me chamou pra sua casa de novo? Olhe pra mim quando eu estiver falando com você. Isso é falta de respeito. Tá vendo só? Olhou pra mim e nem morreu. Você estava agindo que nem uma criança. Seja mais madura. Você se lembra do dia que você veio aqui? Que inventou de se aparecer? E além do mais, você foi no meu computador e quis ser famosinha. Por sua culpa, eu perdi vários contratos, acharam que você era minha esposa e não te assumi. Eu quero que você seja minha namorada. Você tá louca? Perdeu a cabeça? Os meus pais vão me matar. Que ideia mais idiota. Eu ainda não terminei de falar, então continue olhando pra mim atentamente. Eu te imploro, por favor, aceite. Não quero perder mais contratos. Eu já falei não, ou você é surda? Bem, eu te dou uma moto novinha, da sua escolha, e mais 16 mil reais. Nossa, eu sempre te amei, meu amor. Quando a gente vai se casar, hein? Agora eu descobri onde que esse cheiro ruim está vindo. Não é da minha casa, e sim da sua boca. Nossa, você é tão cruel. Eu quero terminar. Sinceramente, tá ficando feio esse showzinho. Você não é a Xuxa, se oriente. Vê, isso é tão legal, eu tô... tão linda. Eu amei essa máscara. Eu vou ficar com ela pra sempre. Cara, você vai sujar a minha máscara. E você já sabe bem o que você vai fazer na live, né? Sem bagunça. Só temos essa chance. E ela não pode ser jogada fora. Ah, para com isso. Eu vou me sair muito bem. Sinceramente, eu acho melhor mesmo, porque vai ter mais de 40 mil pessoas vendo a live. Para, eu vou ficar ansiosa e vou acabar peitando ao vivo. Espero que essa live seja um sucesso e eles gostem dela. Olha aqui, vida! Desce logo daí, você vai bagunçar seu cabelo todo! Para de correr, menina, não fique pulando assim! Cara, eu não mereço uma coisa dessas na minha vida. Meu Deus! Eu vou ser uma estrela famosa. Ai, mulher, tá arrancando minha cabeça. Você tá doida? Você sempre é tão bruta comigo. Acabou por aqui. Eu quero terminar. É o fim. Vai pagar a pensão quando, hein?
Não sei se você sabe, mas nós duas somos meninas. Não podemos engravidar sem ajuda médica. Entendeu? Se você estiver grávida mesmo, você me traiu então. Isso é só um meme. É um modo de fazer drama. Você não entende nada mesmo, hein? Não, não entendo dessas suas draminhas infantis. Vou ficar lá fora, respirar um pouco. Não quebre nada e não faça nenhum escândalo. Ela se acha adulta, sendo que nós só temos 2 anos de diferença. Ah, é a ligação da Maia. Oi, amiga, tudo bem? É claro, amiga, eu consegui um ótimo trabalho. E vou conseguir outra moto pra mim. Ai, meu Deus, e agora? Ah, eu trabalho como babá. Tenho que ir. A criança tá caindo do sofá. Tchau, eu volto pra casa daqui a pouco. Ah, essa foi por pouco. Incrível como essa menina, além de ser chata, é uma tremenda mentirosa. A live vai começar agora? Eu tô me sentindo meio mal. Você tá brincando com a minha cara, né? Passou mais de 1 hora correndo com essa máscara. Só me faltava essa. E agora que é pra usar essa máscara, você fica assim, toda nervosa. Calma, ok? Respira fundo. Eu tô me sentindo melhor. Podemos começar agora se você quiser. Tá bem, vamos fazer essa live logo, pra acabar isso rápido. Tá bom, nós vamos arrasar. Tá esperando o que, garota? Já pode ir embora, a live já acabou. Aliás, não é pra levar roupa e a máscara pra sua casa, hein? Ai, credo, pensei que você ia me convidar pra comer alguma coisa, sei lá, beber uma água. A minha secretária falou pra eu só alimentar pobres famintos quando estiverem gravando. Pobre faminto é você! Eu só tentei puxar assunto. Não esquece de deixar a máscara e a roupa aqui, ok? Aqui não é lojinha pra você pegar as minhas coisas e ir embora daqui. Tá bom, sua feia. Por acaso já falaram pra não gritar na casa dos outros, sua mal educada? Mesmo eu passando horas e horas finalizando, não fica bom. Eu queria pelo menos uma vez ter o cabelo alisado. Mirga, você está bem? Você já está 2 horas aí dentro, eu tô preocupada. Você quer ficar sozinho um pouco? É isso? Bem, ok, mas só pra avisar, tem uma pessoa te ligando. Eu já tô saindo.
Se ligarem de novo, fala que eu tô no médico. Se eu tivesse pelo menos um dia de cabelo liso, ia ser legal. Passa, vai pro banho. Lavar esse cabelo, porque vou finalizar agora mesmo. Por que você fez isso? Tá doida, é? Eu só queria ficar bonita. Desculpa. Eu vou ficar assim só hoje. Amanhã eu já lavo o cabelo. Tá bom, ok. Só hoje. Se você fazer progressiva, te bato forte. Obrigada, amiga. Eu te amo. Obrigada por me apoiar em tudo. Bom dia, senhora Laura. Você precisa de alguma coisa? Cara, cadê você? Porque você não me atendeu. Perdeu o celular na sua cara, foi? Calma, calma. Eu estava ocupada. Me desculpa. Eu só vou colocar um tênis e já vou direto pra sua casa. Se você me jogar da janela da sua casa, eu não vou gravar mais nenhum vídeo com você. Eu jogo você de boas e depois eu levo pro hospital e você fica tudo bem. Agora pronto, ela prefere ficar de boas em vez de trabalhar. Que folgada, hein? E o que será que ela está fazendo algo tão importante assim para demorar para atender? Será que ela tá bem mesmo? Foi grossa demais? Oi, cheguei. Desculpa o atraso, foi mal mesmo. Eu espero que você não fique brava. Vamos gravar o vídeo agora? Você cozinha bem. O cheiro tá tão bom. Vamos gravar o vídeo? Tá tudo bem? Ah, só porque eu tô bonita? Eu só quis mudar um pouco de visual. Você está horrível. Por que você fez isso com seu cabelo, garota? Nossa, você é bem sincera, né? Mas tudo bem. Eu odiei profundamente. Gosto de você natural.
que você tá brava assim? Banho, passa logo. E trate de tirar isso do seu cabelo, ou senão eu vou cortar ele. Mas demorou tanto pra eu alisar tudo. Aê, loirinha, você tá bem? Não vai olhar pra mim não, bebê. Agora você me olhou, não é, bonita? Ah, oi, grandona, me chamou? Desculpe, é que eu não ouvi. É, eu percebi que você tava bem distraída, tipo no mundo da lua. É, o que aconteceu pra você tá assim? Quem brigou com meu bebê? Não, Virda, ninguém brigou comigo. Só estou preocupada com a minha amiga. Ah, já sei, bebê. Tenho uma ideia pra você alegrar sua amiguinha. Pega a chave do seu carro e vamos pra uma aventura.